dia 5 de maio, nós foi nesse local onde a gente descobriu que realmente está acontecendo essa invasão, onde a gente encontrou um monte de madeira cortado, denunciamos para a FUNAI, para o IBAMA, mesmo assim ninguém tomou providência. A TICS é uma instituição que defende o território indígena, né? Populações e tudo, tanto politicamente, tanto ambientalmente. Né? Entre Tupará ou Álamos, está tendo essa invasão muito grave. Dia 12 de junho, nós estivemos lá. Aí agora a gente percebeu que eles continuam atirando. Lá tinha um monte de tora também, eles estão cortando novo. Lá tinha muito madeira também, tinha combustível. Aí nós denunciamos novamente. A IBAMA falou que eles foram para lá e eles não se encontraram nada. Na estrada, quando a gente estava voltando, o cara foi atrás da gente com a arma, né? Mas a gente não parou, nem conversamos com eles, a gente seguiu viagem. Percebe que eles não estão parando. Todo mundo sabe que o governo está liberando tudo. Então eles aproveitaram essa chegada de doença, né? E entraram sem ter medo, né? Sem ter o que impedir, né?